só vai pro lado de lá. Passa aqui mesmo. Aqui é? Vira de cima. Ah, ainda não, pode não. Pode não. Estou vendo, escapa tudo. Aqui tem pare, não pode. Contramão. Que ali também você vai pra lá. Então você sobe. Eu subi e fazia lá em cima, também dá certo. Barra Iguaçu, Ipatinga, Minas Gerais, região do Vale do Aço. Sou Moisés Reis. Convido a você se inscrever no canal aí. Se você ainda não é inscrito, né? Seja sempre bem-vindo aí. Também dá. Eu tinha esquecido aqui, ó. Não. Fazer, né? Faça você mesmo. Se você gosta também de fogão a lenha, tem como fazer também com forno, sem forno, comida, né? Cozinhando no fogão a lenha. E animais. Pode chegar lá, vai na playlist. Você vai estar encontrando os vídeos aí que você mais gosta de assistir. Vou estar deixando o link na descrição aí, ó. Lá é Moisés Reis, camisa. O perfil lá é camisa vermelha. Moisés com Z. Se tivesse plantado as palmeiras aqui, fica bonita nesse
É, não plantou nada, né? Fica bonito. Você plantou, cara. Ele não cresce, não. Não é de encher, não, com a plantinha ali. Veneza 1. Aqui é Veneza 2. Direitinho mais curto pra você aí. Para mais vídeo aí. Vídeo na tela final aí, beleza? Até o próximo vídeo aí.